Der Griff, der Wald. Fica aqui, grande. Oh. É? Vamos fazer as freirinhas agora, não? Tá, agora filmar a máquina de cachorro, não estou a trabalhar. Essa é tua, não? É, amanhã. Só tem 10 horas para fazer. Gás, velho, tudo gente desconhecida, assim, hein? Hã? Tudo gente desconhecida. Thank you.
com seu fã. Thank you.
Thank you.
Jardim. Era para estar na fome, olha para ele aqui. Era para estar na filme, devia ter filmado. Queres filmar o filme aqui? Ei, rapaz, Já está. Meu amigo, não era, eu ficava aqui na minha câmara, pô. Nem pensando. Sim, senhor. As violas é que tem pouco reforço. É difícil. Mais alguma coisa? Tinha que acabar, mano. Thank you.
Vem a cabeça. Carpinteiro naval, depois comecei na construção civil, depois em 1982, eu já queria trabalhar, eu queria trabalhar, não podia. Nossa. E então tive que ir a Lisboa fazer duas operações. O médico aqui queria me cortar o pé. Tive que ir para Lisboa, ah, se eu não cortar aqui não, eu tinha 21 anos. O que é que o Santo Cristo? Não, é o Fu. Ah, o Fu, já percebi. Ai, não. Mas o Santo Cristo vai, daqui a pouco vai para a igreja, não é? Pode ver, pode. Estão os galinhos aqui.
Vai, vai, vai.